Estamos novamente aqui, pessoal, na casa da Adileuza e o seu Raimundo. Seu Raimundo, nosso cego. Vamos mostrar aqui, ver como é que ele tá. Tá aqui a Adileuza também, né? Que é a mulher dele. Vamos mostrar aqui como é que ele tá, o seu Raimundo. Bom dia, seu Raimundo. Bom dia. Rapaz, o homem tá duro ainda, rapaz. E aí, Adileuza, como é que o seu Raimundo tá? Tem dia que tá mais mole, tem dia que tá mais duro. Mais duro. Tá dentro de 93 anos. 93 anos? É. Mas é dura ainda, né? Dura ainda. Isso. Merendando, é banana, é comendo leite, é tudo. Lembrando, pessoal, que ele era conhecido aqui por Raimundo Nosso Cego. Né, Simon? Ainda come pirão de mão de vaca. É, ele... O véio é forte. É forte, meu amigo. Aqui não... Entendeu? O homem é duro. É um cearense duro, né? Lembrando que ele chegou aqui vindo do Ceará nos anos 40, foi, Adileuza? Não sei se tu lembra. Foi, né? Pois é. Eu não sei. Eu não tô lembrada que. Mas me diga uma coisa, quantos anos vocês estão de casados? Tá com 33 anos. 33 anos. É. Casado, né? Aham. Uhum. Pois é, pois. Seu Raimundo foi um dos homens que mais trabalhou nesse sertão aqui. Foi. Enquanto ele pôde, ele trabalhou, né? Uhum, foi. Sempre ele tinha as coisas dele, né? Tinha galinha, tinha o animalzinho dele, né? Uhum. Ainda sente saudade, Raimundo, de andar de cavalo? Uhum. Tem saudade ainda dos cavalos, de andar de cavalo, tem? Eu lembro mais não. É. Ainda quer montar no cavalo? Aguenta? Quer montar no cavalo? Sim, com eu na garupa. Eu monto. Monta ainda? Eu monto. Dá conta ainda? É. Ainda dá conta ainda de andar com a Adileuza? Deu duas rapadas nela e pra correr. Mas rapaz, pra correr é dura ainda. Olha, como ele lembra, Maurício. Rapaz. Rapaz. Ainda tenta passar a perna. Rapaz. Tenta ficar na camisa. O ré é duro mesmo ainda, viu? Ah. É, Zé, irmão? Foi. Rapaz. E aí, lembra ainda do Ceará? Senta um pedaço. Tava comendo aí a bananinha, né? Gente, aqui com banana é tudo, Maurício. É vitamina de abacate. É duro, mano. É potente. É? Pode dar dois copos de vitamina que ele vê. Né, não? É. Tu acha bom? Acho bom. É duro demais, rapaz. Rapaz, é bom demais. Ei, Adileuza, diga aí de novo, pessoal, a idade dele. Tá dentro de 93 anos. Agora, no dia 25 de abril, completa 93. 93 anos de idade, né? É. Uhum. Pois é, rapaz. E... Ainda tá duro. Ó, o Maurício, só o tanto de fralda. Maurício, minha defesa verde grande. Aqui não. As fraldas dele aqui, só. É que, gente, geralmente, como diz o ditado, o ser humano, ele nasce criança, né, Adileuza? É, uhum, e morre criança também, né? É, porque tem que cuidar. É, por exemplo, a criança usa fralda, né? Mas o idoso também usa, né? Ó, R$59,00, só um pacote desse, só um pacote, Maurício, né? Mas o importante, meus amigos, é que o seu Raimundo aqui, ele é bem zelado, de Leuza aqui zela bem, né? A mulher aqui, trabalhadeira, né? Eu venho do mato, caçando paú, caçando paú. É, pra verdura. Diga aí o que é que... Ah, pra botar na venda, nos canteiros, né? Nos quentos. Quer mostrar lá o canteiro, o pau, o pessoal ver? Olha lá, ó. Olha ali. O saco. Ah, deixa eu mostrar ali, pessoal, ali. Eu vejo mais. Mostrar aqui o pau que ela achou aqui, pessoal, ó. Peguei agora. Esse aqui é o que é o pau, gente, do... Botar no canteiro, ó. Aqui. Vamos agora ali mostrar o barreiro dos peixes ali para vocês verem. Adileuza vai mostrar ali para nós. Você que está em São Paulo, Minas Gerais, lá no Ceasa. Olha a cozinha dela aqui, ó. Ainda é fogão a lenha, né, Adileuza? É, aí, e eu vou já acender o fogo. Olha só. Aqui a bacia de carne, ó. A carne aí, ó. É.
Não, aqui só gosta de carne filé. Uma carninha feita a lenha é bom demais, meu. Rapaz, é bom demais. Sobra nem pro gato, hein? Nem pro gato, não quer. Botar bem aqui, bota aí, deixa eu coisar bem aqui, Maurício. Vamos mostrar ali o barreiro de peixe, ali, pra vocês verem. Tem um cachorrinho ali dormindo. Aqui tem serviço, né? Aqui é uma chácarazinha, meus amigos. Muito boa, né? Aí de novo vai botar aqui a ração para os peixes aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui. O tanque de peixe aqui, feito aqui na propriedade aqui. Não amargou, nunca ninguém tinha visto. É, vocês nunca viram ainda, ó. Olha eles lá, ó. Olha o pulo deles aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí essa lida assim é todo dia, né, Dirilo? Tem que rogar, né? Cuido do velho de 93, tá desde 93 e cuido de tudo. Cuido de tudo. É de canteiro, é tudo. A mulher é guerreira, gente. É. Agora eu vou fazer o almoço, agora eu vou parar. Aí dá uma descansada, né? É, agora eu vou descansar. Pois tá aí, meus amigos. Daqui um dia tem peixe aí. Na Semana Santa talvez já, você já coma, né? É. Peixe. Uhum. Porque a ração cresce rápido, né? Tão grande, né? Dirilo, agora diga aí a raça desse peixe. É tilápia, tambaqui. É tambaqui. Tambaqui, né? Eu não sei nem do nome dele direito. Uhum. Pois tá aí, gente, ó. O tanque dos tambaqui, né? É, geralmente é misturado tambaqui com tilápia, né? Lembrando que ali é outro tanque, né? É dois tanques, né? É. Pronto, aí, ó. Pois tá aí, meus amigos. O tanque dos peixes aqui. É bom demais. A gente trabalhar, Maurício, é bom. Verdade. Com certeza. E você tem com que se interter? Rapaz, é bom demais. Realmente, a vida no sertão é trabalhosa, mas é gratificante, né? A gente não tem nada. Verdade. E só consegue alguma coisa trabalhando, né? É. Aí, graças a Deus, aqui vocês... Aqui foi só para experimentar, aí tava o barreiro mais para pular. Mais para adiante lá, né? Agora mesmo eu ligo lá, aí, ó, dá para ficar eles tomar oxigênio. Uhum. Beleza. Beleza, pois... É, foi um prazer vir aqui novamente, mostrar aqui. Pois tá bom demais, Maurício. Aqui, viu? Tá bom, só alegria. Certo. E é isso aí, que Deus abençoe cada dia mais sua vida, dando suada, saúde. Suada, mas é que eu tô trabalhando. Apanhando é do mato. É, mas aquele ditado é certo, quem trabalha, Deus ajuda, né? Uhum. Eu não deixo trabalhar, não, porque enquanto vida eu tiver, o velho tá dentro de 93, é verdade, aí eu vou morrendo da hora. E trabalhando você... A gente soa e, como é que se diz? Uhum. Tem mais saúde, né? Tem. Mais saúde. Uhum. Agora, quando a gente se entrega, né? Aí morre muito mais rápido. A doença... Eu e socorro, meu amigo. Nós não se aquieta, não. A mulher ali não para, não. Rapaz, onde é? As mulheres daqui da Amargosa quase todas são... É. São dispostas, né? Socorro de Valdemar ali, não? Guilherme, eu agradeço aí por vir aqui. Por tá você, bom, meu filho. Bom demais. Você deixar nós gravar aqui o tanque, viu? Uhum. A chácara. Tá bom, meu filho. Que Deus abençoe, viu? Uhum. Sua vida, a vida do seu Raimundo. E sua também, e a deles também. Amém. E outro dia nós vim aqui filmar mais, né, mostrar para o pessoal. Um beijo e um abraço para eles tudo. E você, amém, tudo. Amém, obrigado. É nóis, pessoal. É. Pois, gente, se inscreva no canal aí, no canal Cultura em Ação, e deixa aquele positivo. Que Deus abençoe a vida de todos nós. Um abraço a todos. Se inscreva na TV Cultura em Ação e deixe seu like. É muito bom ter você como nosso parceiro.